Opa! E aí, galera? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem. Mais uma vez eu quero perguntar. Essa vez aqui, mais um rapzinho, né, velho? Acabou de sair do forno, tá quentinho, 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 que nem aquele pãozinho de manhã. Estamos trazendo aqui feridas do Ishida, né? Do Enigma, né, cara? Sim, cara, vamos lá para mais um rap do Enigma. Uhum. Bora. Bora, tô bem animado, galera. Antes de likezão pra fortalecer, não esquece de deixar aquele comentário aqui embaixo o que sugestão que você quer que a gente assista. Se você curtiu do rap. Também você pode dar uma olhada no nosso principal, que tá aqui embaixo na descrição também, onde a gente faz react de vários animes bacanas. E também você pode, né? Se você quiser, os arrobas do nosso Instagram estão aqui embaixo, tanto particulares quanto do canal. E claro, tem o sistema de membros também, né, cara? Entenha, é só dar uma olhada. Lembrar que o link para o nosso canal principal tá aí. Dê uma olhada que lá tem muito conteúdo, vocês vão gostar. Dê uma olhada nos raps aí do canal. Sempre estamos soltando coisa e bora lá, né, Uhum. cara? É isso, rapaziada. Como foi muito, muito bem dito. Esse apoio incrível que você não aprende mesmo. E cara, let's go! Vamos. Então manda uma chinesinha e bora lá. Bora. Um, dois, três, vai. Um, dois, três. 3, 4, 5, 6, certinho? Enigma. Esse que, mano, que é um filme muito conhecido, né, cara? É, tu já viu? Não, não, mas eu já ouvi falar. Esse, É. Your Name, Você já tem muito fez mal pra nome, né? alguém? A Tem. ponto de que sua vida Eu nunca transforma. assisti Já nenhum tentou filme desse. compensar fazendo bem. Mas a todo Eu instante a também não. culpa retorna. Pedir perdão e sentir que não adianta. Enquanto a dor que sentiu ainda é tanta. A escola nos ensina tanto, mas ela nunca nos ensinou a entender. Mas nada disso justifica a quantidade do mal que eu fiz pra você. Mesmo assim, você me estendeu a mão e me olhou com um sorriso. Você deu o seu melhor, mas eu não pude enxergar Ô, louco, isso. jogou areia na menina, cara. Fui Jogou, longe velho. demais e pude entender. Não é engraçado quando é com você. Amigos me traíram, então me isolei. Eu não mereço a vida, eu sei. Mas eu não quero ver você chorar nunca mais. Que diferença eu vi, Cara, olha o nós timbre da somos voz do tão Ninguém, cara. iguais. Bravo, mano. Aprendi línguas pra que eu pudesse te entender. E finalmente poder pedir um perdão pra você. Eu precisava de um motivo pra te ver. Sigo encontrando as sombras do meu passado. Mas os seus rostos ainda não consigo ver. Perdido entre a multidão, eu não me acho. Então ficou mais fácil apenas olhar pra baixo, pra baixo. Então deixa eu te fazer sorrir, já que tanto eu te fiz chorar. Será que depois de tudo que eu fiz, você vai querer me perdoar? Eu não vim só pra me sentir bem, poderia me deixar curar feridas que não puderam cicatrizar. Vou te provar que não precisa se odiar. Eu sou o demônio que só fez te machucar. Caraca, mano, Já me olha cansei essa de voz, ver nem com essa essa letra, cara. mulher. Quando precisar chorar, segure minha mão e por favor não vá soltar. Tudo que eu perdi, não sei como recuperar. Mas os fogos que iluminaram o céu, a sua morte eu não vou deixar iluminar. Eu só preciso de uma chance a mais.
Nossa! Olha esse estouro, cara! Brabo demais. Caraca, mano. Que som, hein? Que letra, hein? Que peso na música, hein? Mais, né, cara? Nossa, mano. Tem Uau, comentário. cara. Caraca, mano. Que música, velho. É. Que vibe, mano. A Enigma, como sempre, uma lenda, né, cara? Demais, mano. Só qualidade, né, velho? Ô, louco, mano. Cara. Manda os brabos que. Mano, manda os brabos aí, né, mano? A gente Eu vou, sabe que, mano. mano, o cara é a lenda, né, mano? O exército de um homem só. É, mas ele teve ajuda, ó. Instrumental, letra, voz, mixagem, masterização, foi tudo feito pelo Enigma. Mas a edição aí, ó, San Claro, James e o sempre. Yuma, Thumbnail Teaga, e o banner do canal foi feito pelo Jaca. Teve uma equipe aí, né, cara? Sempre tem, né, mano? Sempre tem, mas. O que eu quis dizer com o exército de um homem só, né, mano? É que o bichão é brabo, né? Instrumental, letra, voz, mixagem, masterização. É tudo um homem Pois só, né, é, cara? aí é, não deixa abaixo, mano. Mais um rap aí que ficou muito da hora, né? Muito bom, cara. Você que é o cara aí, mano. Animou de ver se é que gosta dos drama. Eu? É. Eu não sou cara muito desse drama, não, mano. Mas, cara, você Não? fica curioso, dá muita vontade de ver o que aconteceu, né? É, Saber quantas histórias desses dois aí. então. É. Esse filme é bem famoso, não é? Bem famoso. Cara, eu acho que ele é tão famoso quanto aquele Your Name também, que eu tenho muita vontade de assistir, mas nunca assisti, cara. O Your É, Name também é muito bom. eu não conheço, não sei nem sinopse pra te falar, viu, cara? Do Your Name ou desse aqui? Dos dois. O Your Name eu sei que, tipo, parece que eles trocam. Já assistiu aquele filme Se Eu Fosse Você? Brasileiro? Não. É tipo. Nossa, tem que assistir, é bom. Eles, tipo, eles trocam de. Eu acho, se não me engano, eles trocam de corpo, tá ligado? Tipo, ele vai no corpo de uma menina e a menina vai no Ah, corpo dele. eu já ouvi Eles são comentário. a mesma pessoa. Tipo, eles são a alma, a ideia, a mente, só que, tipo, num corpo de outra pessoa. Ah, entendi. Rapaziada, mas eu não vou prolongar muito. Pedi pra deixar aquele likezão aqui. Deixar aquele likezão no vídeo do Enigma. Se você não conhece o Enigma, link tá sempre aqui embaixo na descrição. Conheça a lenda. Se você também não conhece, a gente dá uma olhadinha no nosso canal. Tem muito conteúdo bacana. Ali no nosso principal também tem muito conteúdo de anime e rap lá também, né, cara? Com certeza. Quer sentar alguma coisa, mano? Não. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado e valeu. Falou. Falou.